Sem nexo, minha pica de madeira. Pra começar nessa porra, mano, na moral, velho, bicho é um frango. Peraí. É, bicho, é, bicho. Vai. Espalha não. Fala, bando de retardado, beleza. É o fresco, É porque eu ainda não pensei em um bordão. Muita retardadice depois. Fala, pessoal, beleza? Que fala é o canal iCru e bom, galera, hoje estamos Começou aqui. mesmo, Foi. Caralho, Eu não acredito que tu atrapalhou o bordão, velho. Caralho, você é um merda, meu irmão. Sim. Ai, meu ouvido. Vai, na moral, mano. Sem neck. Peraí, bicho, tô tentando resolver um negócio aqui. Bicho! Eu tô na mão. Tá não, vai, bora. Eu vou botar as espadinhas. Na moral. Vai, Então. Fala, pessoal, beleza? Aqui que fala o canal iCru. Bom, galera, a gente tá aqui pra fazer o primeiro vídeo, galera. A gente tá sem internet aqui, né? E a gente teve que improvisar, né? Porque já faz tempo que a gente tem esse canal e a gente ainda não fez vídeo pra essa porra, mano. Desculpa se tiver um toque de tela triste do cão aí, mas tudo bem, né, galera? Vamos lá tentar no aqui nos MLG. E eu não falo, não. Você é um merda, meu irmão. Pra que você quer aparecer no vídeo? Na moral, mano. Caralho, sem nexo. Nossa, que merda, na moral. Não, na moral, esse vídeo tá bosta. O bagulho é o seguinte, galera. A gente vai ter que pular aqui na TNT. Aí na TNT a gente vai ter que acertar aqui, ó. Pião, aí daqui a gente vai voar. Eita, mas não vai voar tanto assim, eu creio, né? É assim, aí a gente... Peraí, cala a boca. Aí a gente vai ter que acertar. Ô, bicho, chupa, na moral, velho. É assim, ó, galera. O cara faz assim, aí não vai, tá ligado? Aí você coloca o bloco aqui. Quando colocar o bloco aqui, você já cai, tá ligado? Já morre. Um minuto de silêncio. Caralho, você é um merda, meu irmão. Será que um dia eu vou crescer na vida? Eu tenho certeza que não. Eu sou realista, eu sei que não, meu irmão. É daqui pra pior. Eu nunca vou crescer, né? Foda-se pra você, meu. É agora! 1, 2, 3, vai, filhão! Entendedores entenderão. Finge que eu acertei aqui, por favor, né? Beleza. Vídeo mais gosta do mundo. Ei, bicho, chupa, na moral, se tu... Ei, bicho. Vai, desgraça. Calma de pena. Ô, bicho, tu faz merda aí, tá aqui FPS, mano. Nossa, Eu não soube fazer MLG assim, meu filho. Assim. O que, velho? O que, meu? Na moral, é mais melhor gravar de calmar. Sem internet a gente improvisa, meu. Na moral. Ah, mano, por que eu não vou? Porque você é um merda, meu irmão. Todos somos merda. Não foi MLG na hora, mas foi MLG. Nossa, caralho, mano, eu sou um merda, velho, na moral. Não sei. Será que um dia eu vou ser um lesma chapada da vida? Eu tenho certeza que não. Se foda aí, tchau, otário. Vai errar mesmo. Que macumbeiro safado, doido. Aí, tira o bloco. Chupa, bicho, chupa. Vá. Não, na moral, velho, olha o bloco que o cara coloca, meu. Porra, pra caramba. Opa, capim. Dos meus sonhos. Para, desgraça. Ah, mano, o cara já... Chupa. Chegou.
Chegando, bagunça da sua rua. Não sei se esse meme existe. Caralho, você é um medo. Raiva, velho. Ei, doido, na moral, mano. Olha que frango safado. Tá porra. Você é bad walk. Ô, bicho, na moral, mano. Respeita ou respeita, velho. Para, bim.